Oi, oi, oi. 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 E aí, gente, tranquilão? Tudo bem com vocês? Eu sou o Gabriel e vocês estão assistindo a mais um vídeo do canal 2. O que aconteceu hoje? Hoje eu cheguei um pouquinho mais cedo do trabalho, tranquilo. Cheguei umas 3 e pouca e a Isabela, a gente olhou pra cara do outro e falou: o que a gente vai fazer que tá tão cedo? Então a gente decidiu ficar um pouquinho em casa, comer, tomar um banho, não sei o quê. E falamos: vamos pá, vamos pra Disney? Vamos pro Magic Kingdom? Vamos pro Magic Kingdom, que a gente já não foi suficiente pra esse parque, né? Mas enfim, decidimos sair às 5h30 e a primeira coisa que a gente planejou já deu errado, porque já são 5h50 já e a gente tá atrasado e eu tenho que me arrumar correndo porque a Isabela tá pronta. Pela primeira vez na vida a Isabela tá pronta e eu não. Dá licença um pouquinho de privacidade? Que é isso? Pelo amor de Deus. Chegamos no Magic Kingdom. Finalmente chegamos, estamos aqui. E só pra variar aquela correriazinha básica, a gente tá indo pro primeiro Fastpass que a Isabela conseguiu marcar, que é o do Seven Dwarfs. Ele venceu há quanto tempo atrás? Ele venceu tem uns 15 minutos. Mas a gente vai tentar dar um miguezinho lá e ver se a gente consegue entrar. Então, a gente queria gravar a gente no ride, no brinquedo. Só que a gente não convida segurar a câmera na mão, assim. Então a gente queria trazer uma cordinha pra prender a câmera. Você trouxe? E amarrar, só que... Cadê a cordinha? Cadê a cordinha? Não trouxe cordinha. Provavelmente não vai ter como gravar a gente no brinquedo. Editor, coloca a cena aí da gente na montanha-russa. Gente, estamos aqui, acabamos de sair do brinquedo. E paramos pra comer alguma coisa, porque eu tô morrendo de fome e a Isabela também tá com fome. Eu tô com fome. A questão é... Eu comprei uns Cheetos. Que ele se chama Cheetos Flaming Hot. Flaming Hot? Flaming Hot. O que isso quer dizer? Ele é tipo ardente igual ao inferno. Caralho, cuzão! Olha a cor do bagulho, velho. Ele é tipo vermelho, igual uma pimenta. Deixa eu mostrar. Eu ouvi falar que teve um rapper chamado Lil Zen e ele foi parar no hospital de tanto comer esse negócio. É sério? Sério. Sério mesmo? Yeah, man, just Cheetos are dangerous. They're one hell of a drug. Yeah. Tá morrendo? Ah, mais, coloca mais. Para de mastigar. Pega minha boca. Tá ruim? Tá muito ardente. Nossa, tá ardente, mas nem nossa, engoli agora. Muito ruim? Olha pra mim, ficou muito sujo. Vou tomar uma coquinha porque não tá dando não, velho. Parece que quando você engole a baba que tá na sua boca com um negócio, parece que é pior ainda. Nossa senhora! Come. Eu odeio coisa com pimenta. Vai lá. Começou um? Nossa senhora, tá saindo na garganta. Lambe? Eu não. É, ruim. No começo? Lambe. É quando você engole que o negócio te pega, porque na língua parece não arde tanto. Mas a garganta quase te mata, velho. Quem vai aguentar comer isso? Vai comer isso? Eu não vou comer. Provavelmente jogar fora. Vou jogar fora do pacote. Desperdício de comida, odeio. Mas não vou dar conta de comer esse negócio, não. Quem come... Ah, ninguém mandou inventar um negócio desse aqui que vai acabar com a sua saúde. Não, então, quem come isso, tipo assim, de bobeira, tô em casa, vou fazer um lanche, comer pimenta. Três dias depois, acabamos de sair do Piratas do Caribe e agora vamos explorar esses tesouros. Temos um belo espécime aqui da época pirata. Claramente, né? Essa era a mais usada. Eu estava errada. Na verdade, isso daqui que era a principal arma pirata. O que, que é isso daí, velho? É uma asa de uma fada. Um par de asas. Deixa eu colocar. E agora eu vou apresentar pra vocês o pirata mais temido dos sete mares. Acabei de passar pela Frontierland
Eu acho muito massa passar por aqui, porque me traz muita lembrança de quando a gente trabalhou aqui no PG, no passado, que foi o intercâmbio da Disney que a gente fez. E eu me apeguei muito a Frontier, tipo, depois de um tempo que eu comecei a ficar aqui direto, porque... Sei lá, tipo assim, você fica aqui tipo de bobeira, um climinha legal, uhum. Você ficava ali na sombrinha, em frente às uhum. lojas. Quando a gente trabalhava aqui, toda vez que eu pegava Frontier, eu ficava com raiva. Ficava ah, tipo, eu também, eu bem, o que eu vou fazer nesse lugar? E depois, no final, a gente descobriu que era muito legal, porque tipo, não tinha absolutamente nada pra fazer e a gente era pago pra fazer nada. Então, você ficava aqui basicamente só ajudando os guests. Falando, ah, o banheiro fica ali. Ah, o show é na hora tal. Eu já ficava na posição boa. Estratégica perto do banheiro pra não terem que me perguntar isso. Verdade, também. Ah, o banheiro fica onde? Aqui. Aqui. Pronto. Pronto, aqui atrás, aqui, ó, tá vendo? Pois é, e todo dia, 5 horas, 5 e pouca, tinha aquele... A dancinha, tem uma dancinha ali. Acho que as pessoas não conhecem isso. É muito massa, é mó aleatório. É uma coisa que não tá. É, um dia a gente volta aqui e mostra. Pois é, é uma coisa que não tá, tipo assim, nos panfletos da Disney falando no horário. Uhum. Então, tipo, só acontece do nada. E aí chega um monte de funcionário e começa a dançar. Aparecem aqueles ursos, uhum. sei lá, dos desenhos antigos, começa a dançar. Onde que a gente vai agora? Agora a gente vai na Haunted Mansion, que eu tô querendo ir há meses, Isabel. Isso que eu ia falar, o Gabriel sempre quer ir, gente, mas eu não vejo graça, mas vamos lá, né? É a mansão mal assombrada da Disney. Isabel odeia, eu acho muito legal. 10 minutos de fila. Esse tipo de fila aqui é o meu preferido, ó. Ninguém. Fale um argumento e me convença de que a Haunted Mansion não é ruim. O brinquedo é muito legal. Você é retardado por acaso? Gente do céu, acho que não dá pra ver, né? Tô morrendo, tô suando muito. Tá muito quente, velho. São tipo quase 9 horas de São Paulo. Já passou das 9 e tá tipo a 40 graus, velho. Tá muito quente, muito quente. Não venham pra cá no verão. Eu acho bizarra essa mulher, velho. A gente tá passando agora pela Fantasyland e se vocês olharem bem, o chão aqui tá todo molhado. Uau, é verdade. Mas por quê? Porque depois dos fogos, eles molham o chão inteiro da Fantasyland, porque pode cair coisa dos fogos aqui. Tipo assim, o resto dos fogos, faísca. Sabe? Faísca, é. Pode pegar fogo. Então por isso que eles jogam água antes pra evitarem qualquer acidente. Uau, que instrutivo. Podem ver, eu estou com uma cara de morto. Gabriel tá acabadaço. Acordei 6:20 hoje pra ir pro trabalho. Você veio pro parque, você ficou uma hora aqui, parece que você ficou o dia inteiro. Sim, tipo assim, você fica suado, você fica cansado, com o pé doendo. Temos em várias atrações. E é isso então, cadê você? Fiquei preso lá atrás. Ah, o quê? Não sei o que você tá falando. Enfim, finalizar o vídeo aqui, porque é isso aí por hoje. Espero que vocês tenham gostado muito do nosso vlog. Não sabe nem falar. Eu tô com muito sono, ok. Então, é isso, gente. Muito obrigado por terem assistido. Não deixe de comentar aqui embaixo. Se inscrever no canal. Tchau. Tchau. Até o próximo vídeo. Uma pessoa com sono faz muitas besteiras. Não sei, anda até o carro aqui. É fácil? Sério? Imagina ficar fazendo isso o dia inteiro. Ficar com os bração, né? Faz uma curva. Uma curva, mexe só com uma. Só uma. Tá bom, lindo, agora chega, né? Deixa lá. Lá onde? Eu vou e bato no carro. Meu, porra, eu tô fraco. Ui. Ai, meu Deus. Ela vai... Você me largou? Você me largou? Por que você me largou, velho? Eu achei que você tava controlando. Eu tava com a mão aqui na câmera. Como é que eu tava controlando? Eu tava com uma mão na câmera, essa daqui. Ai, e a outra aqui em cima. Eu te soltei. Como que eu tô controlando? Me deixou ir embora. Quase bati no carro ali, velho. No nosso, no caso, né? Nossa, Isabel. Bora. Tá
Pois eu que tô com sono.